O cara já pegou tudo aqui, velho. Bora, vagabundo. Uma bosta. Que merda. Profissional é uma bosta, que é um fracasso. Que é isso? Oba. Cadê os parceiros? Vou ir lá pro pé dos parceiros, que senão eu vou morrer aqui sozinho. A palavra tu é paia, velho. Tu inventa cada um. Deixa eu jogar, porra. Para de perturbar esse telefone. Simbora, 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 simbora. Meteu o pé, meu povo. Ei, caralho. Cadê minha carona? Pode ir, vagabundo. Eita! E papai? Bora, papai!
Aí, Devinho, um abraço aí, meu parceiro. Pô, instala o... Baixa o Discord aí no teu aparelho pra gente conversar durante a live, Deus. Ou então desce pra cá pra nós jogar junto, porra. Consigo me relar? Aí vai, dá, opa. Ai, caralho, fiquei dentro do carro. Fala, parceiro! Tá aqui, na conectividade. Eu não entendi como é. Peraí, deixa eu desligar minha live aqui, velho. Não é porque eu tava escutando aqui o barulho da live e o teu aí no telefone. Eu desliguei a minha tela pra assistir. Eu tava escutando aqui o barulho da live e o teu aí no telefone. Eu desliguei a minha tela pra assistir. Eu tô te assistindo aqui agora. É, parceiro. Você vai me dar essa arma aí? Obrigado. Você é o cara. Ele já tá até silenciado. Pega não, viado. Isso, é meu. Cadê minha plateia aí? Cadê minha plateia? É, Chico vai ganhar, pô! Bora, arrebenta aí! Vamos atingir 1 milhão de inscritos aqui. Quero ficar rico. Pô, e agora? O que é que eu faço? Falar ruim de
É doido, não entendo nada. Foi tiro? Foi tiro. É por causa da conexão do telefone. Sai primeiro no chat, né? Aqui no, na ligação. É, justamente. Ela passa pelo servidor. Minha voz tá ficando importante, pô.
É isso aí, é daqui mesmo. Vagabundo ali, vou ter por aqui. Ninguém me vê, a cabeça todinha pro lado de fora. Levantar com o silenciador aí, xingar essa mim. Rapaz, show de bola. Hã? Fica muito exposto, com a cabeça toda pra fora da moita. Vagabundo, bem ali naquela casinha, eu vou pra cá. Ih, rapaz. Só reberando a safe aqui, tem que ir pra lá. Matar vagabundo agora. Ai, não me vê, não me vê, não me vê. Cara da puta, viu? Desgramado. Foram embora, foram embora. Vamos embora também. Bala comendo pra cá. Eita, digamos. Vou mandar um pro lobby. Cai, porra! Pela da puta! Thank you.
Ele ali morreu. Fala da puta. Tô bem aqui na tua cola, filho da peste. Tu vai morrer bem aí. Vamos embora, mete o pé. Acaba já me localizaram, eu vou correr. Caçar uma casinha aqui pra eu lootear ela. Pegar um capacete bem aqui, ó. Ai, pai da puta! Dois vagabundos aqui na minha cola. Tá no automático. Esperar fechar a safe. Ah, dá o cu. É putaria demais. É. Ah, filha da puta! Ah, se lascar, pô! Da frente. Passaram os dois. Logo que passou que eu atirei num, o outro virou de uma vez e arrochou. Tava os dois. Tá.
Beleza. Falou, Dani. Falou, gay. Pega água, né, mamãe?
Essa parada tá sinistra, velho. Eu não acho um capacete. Olha, carai, quero o capacete, pô. Claro. Ah.
Passou! Pela da puta! Desgramado! Tá pinguela, danadinha. Não, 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 não te chamei, não. Não te chamei, não, mamãe. Eu não te chamei, não, mamãe. Tá muito carente, sabia? Está carente demais, mulher. Coisa fofa, coisa fofa.
Ah, sério?